décima com muita, mas muita somente categoria. Um jogador como o Marcelinho Carioca faz isso. Fala galera, estou aqui ó, no metrô Tatuapé, pode ver aqui que é o shopping. Eu estou aqui com o Isaías, né? E ele tem um canal que é desenho de retrato. Isaías é talento puro, hein? Fica ligado, galera.